Alô? Beleza. Tem o cara da casa. E o outro? Na casa tem Falta um um. cara. Acho que ele morreu, Levisão. Tá na gás ele. Só mais um. É. Ele falou que não ia! Pau no cu de vocês tudo! Senhor! Irmão, bagunça demais, velho! Mudança! Quer me prender, porra! Jesus, passou a mão! Criança, o herói do time! Dessa, pelo amor de Deus! Caralho! Defecte, player! Defecte, capitão! Bagunça da boba da peste, vai tomando! Meu Não, senhor vai. Amado, isso foi uma gameplay de nível estupendo! Caralho! Caralho! Tremei teu cu, mano, se me respeita, rapaz. Eu matei você, eu ganhei umas três seguidas. Rapaz! Não, que tá é bom, isso, cara. Papi? Caralho! Catraca, você percebeu que se você não tivesse dito Zanfa, não briga, compra os caras, ele ia brigar? Ele ia brigar direto, eu acho que ele ia brigar. Provavelmente. Provavelmente. Agora Z, como assim Z?